Desculpa. Que isso, garota? Que desespero é esse? Parece que se chegar atrasada vai perder a bolsa. E eu perco mesmo. Então você é bolsista. Algum problema? Não tenho pai e mãe ricos pra pagarem minha faculdade, não. O que que foi? Perdeu a língua ou perdeu o argumento? Que é isso? Você tá louca? É que você fica bem gata assim, bravinha, sabia? Quê? Valen, bora subir? Bora. Pode ir onde que eu já vou. E respondendo a sua pergunta, eu perdi foi o fôlego mesmo. Agora eu vou indo porque eu não quero me atrasar e se você também não quiser perder essa bolsa, acho que você deveria fazer o mesmo. Eu propus esse aqui, esse livrinho aqui, né? É um livro pequeno, mas é um clássico dos estudos de direito. E ele pode... Desculpa. Não. Pode entrar e se sentar. Como tem um trabalho em dupla. Aliás, tem mais alguém sem dupla aqui? Ah, ótimo. Faz com a colega. Nossa atividade será sobre o livro O Caso dos Exploradores de Cavernas. E todo o material que será usado durante o semestre vai estar lá na Xerox, na pasta 102. Então, nesse livro aqui, é abordado um estudo do direito à vida. De um lado, as leis, a moral. Do outro lado, a condição de sobrevivência do ser humano. Escolha o que vão defender. Eu já li esse livro, e você? Também já li. Eu vou escolher defender a inocência deles. Tá, mas... Você não acha que eles sejam realmente inocentes, né? Eu acho. Eu acho que aqui a questão social de sobrevivência fala mais alto. Fora que, assim, o psicológico, o fisiológico deles estavam completamente abalados, né? Mas não existe uma justificativa para você tirar uma vida. Salvo em legítima defesa, né? Eu acredito. Exatamente. Eles estavam se defendendo da possibilidade de morte do coletivo. Inocentes. Mas uma decisão coletiva não pode ser tomada baseada num julgamento próprio. Ainda mais quando se trata de uma vida. É por isso que existem as leis, eles são culpados. É, houve um sacrifício em prol do coletivo em comum acordo de todos os presentes. Mesmo que todos os presentes tivessem feito um comum acordo, você acabou de se contradizer dizendo que eles estavam em condições extremas. Como é que eles seriam capazes de tomar uma decisão tão sério, ter feito uma escolha, o que me leva a pensar na possibilidade de coação. Hã? Meninos, invertam as defesas. Você tá louca? Quê? Foi uma decisão que salvou vidas. Ah, então agora o pensamento é esse. Você pode morrer, desde que seja pra salvar vidas. Olha, bolsista, até pra você esse pensamento tá bem escrotinho, tá? Aí depois eu sou a louca. Olha só, se essa decisão não tivesse sido tomada, nem eu, nem você, nem ninguém dessa turma tava tendo essa discussão, tá bom? Eles estariam mortos. Isso é uma suposição. É,
Eles fizeram uma escolha e ela teve consequências. É assim que funciona, todo mundo sabe. Sabe o que é engraçado? Ouvir de você falar sobre consequências. Você sabe o que é consequência? Provavelmente não, né? Então, aqui a lei tem que ser subjugada de uma forma que favoreça a maioria. E outra coisa, além de inocentes, eles são heróis. Ah, então você chegou no meu ponto agora. Tiraram a vida de uma pessoa inocente que nunca tinha cometido um delito sequer. Poderia ser a minha vida, a sua vida, de qualquer pessoa aqui dessa sala. Agora não. Tomaram a decisão baseada ao acaso. Um joguinho de sorte e azar. É isso que você acha certo? Eles são culpados! Você é individualista e incapaz de olhar pra qualquer coisa que não seja o seu umbigo. Você não pensa na maioria, você não pensa na coletividade, você não pensa numa turma, entendeu? Você olha feio pra você! Ok, meninas, ok, ok. Vocês estavam tão focadas nas suas próprias ideias que não perceberam que eu pedi pra vocês inverterem as defesas. Essa é a experiência do direito. As vertentes de um julgamento, a criação de uma lógica jurídica, os lados sobre os quais é possível observar um caso. Então vamos começar a trabalhar, gente. Aí, um livro, as duplas, vamos lá, começar a trabalhar logo. O bolsista. Seguinte. A galera vai sair amanhã depois da aula pra beber. As duas primeiras rodadas é por conta dos veteranos para calouros, bolsistas ou não. Olha que bom. Está convidada? Não, obrigada. Não vou poder ir. Não vai poder por quê? Ah, já sei. Você vai ter aulinha de inglês no dia seguinte e não pode se atrasar porque você é bolsista lá também. Não. Sabe o que é, Valentina? É que eu marquei de ficar gripada. Ou será que era enxaqueca? Ai! Nossa. Aliás, eu acho que eu tô começando a sentir ela agora. Geralmente isso me dá quando eu fico perto de pessoas insuportáveis. Nossa, então você tem isso todo dia, né? Porque você também não é esse docinho de pessoa, não. Oi? Ela? Estão te chamando lá. E aí, gente? Foi mal, casal. Eu sou muito azarada mesmo. Você acredita que tem uma louca na minha turma que cismou comigo? Ela é completamente insuportável, aquela garota. Bem-vinda à faculdade, mas que biscoitinho. Ela tá vindo aí. Buenas noches! E aí, tipo? Luísa, essa é a Valentina, minha cunhada, irmã do Igor. Ela é sua irmã? E aí, galera? E aí, preparadas pro trote? Muito! Ó, e eu vou ser fiscal junto com você, tá, Duda? Vamos, Luísa. Não, gente, não vou. Vocês sabem muito bem o que eu penso sobre isso, né? Que é uma atividade de integração entre os calouros, os veteranos e a faculdade? Não. Que é uma forma de você ridicularizar o outro. Colocar ele numa postura submissa pra agradar a vaidade do ego escroto de vocês. Eu não tenho tempo pra isso, gente. Nossa, mas você não tem tempo pra nada, né? Sua vida deve ser uma chatice, tá sempre correndo. Sabe o que é? Isso se chama responsabilidade. Você provavelmente não sabe o significado, né? Mas procura no dicionário que deve ter. Sabe o que é? Eu acho que eu prefiro ir pro trote me divertir, porque é muito mais legal. Bora, Chico. Bora. É, porque vai começar, né? É. Trote. Ai,
não falei que ela é insuportável? Isa, gente, implicante, Ruth! Vamos. Ah, vai ser legal. Todo mundo vai gostar. Vamos. Não, amiga, não vou. Ei, você sempre sonhou em passar pra faculdade. Vamos comemorar, caloura. Vem! Ai, tá bom, Eduardo. Você é muito chata. Para, por favor. Chata? Chata. Olha que alegria. E você acredita? Atenção, calourada. Que isso, gente? Mó clima fundo. Atenção, calourada. Tudo bem? Esse é o nosso trote de boas-vindas. E a nossa intenção aqui, além de dar boas-vindas, é conhecer vocês e dizer que a gente tá aqui, ó, extremamente disponível pro que vocês precisarem durante o período, tá? Extremamente, só se for o Roger. A gente tá no máximo de 8 às 6, tá? Horário comercial, não esquece. A nossa primeira atividade vai ser... pegue, mas não se apegue. E é muito simples. O grupo que perder vai ter que ir pro sinal arrecadar o quê? A verba pra chopada. Sim. Enquanto o grupo vencedor vai pra chopada como? Fala aí. Molezinha, hein? 0800! Oh. Agora, eu quero saber se vocês estão prontos. Sim! Estão prontos? Não, pode ser melhor. Sim. Vocês estão prontos? Prontos! Sim! Então bora começar. Vamos lá. Valentina, câmera pra cá. Essa câmera. Amor, aqui você é caloura. Vai pro seu lugar. Mete o pé. Então, calourada, o jogo é bem simples, tá? Grupo vermelho, grupo preto. Temos aqui, ó, uma carta. O que a gente faz com essa carta, Igor? Essa cartinha vai pra boquinha, vai passar pra coleguinha de trás. Quem chegar com todas as cartas lá atrás primeiro, naquela mesa que tá lá atrás, venceu. Muito simples, acabou. Tá sim. O que acontece se derrubar? Fala aí. Se derrubar, voltou. Nem adianta roubar. Sem roubar, derrubar, tá? Voltou. Tamo de olho. Certo? Alguém tem dúvida? Alguma dúvida? Não. É isso. Todo mundo entendeu? Sim! Então agora vamos pro nosso joguinho. Você assoprou, garota. Pra que eu ia soprar? Você assoprou pra poder me beijar. Ah, de propósito. Cara, você é muito estúpida. Ah, você tá achando que você é a última bolacha do pacote? Se enxerga, militante. Isso aqui, ó, não vai acontecer nunca. Você acha que eu tô o quê? Apaixonada por você. Eu tenho um total de zero interesse em você, Luísa. Agora você ainda vai se apaixonar por mim. Escuta o que eu tô te falando. I don't feel jealousy, I don't feel envy. This is normally more unhealthy for me. So far I'm patient, so while you date him, keep in mind that it's your time you're taking away. Captivating, I don't find that every day. Laughter and joy you're radiating. Turn the cynical away. If you could see the world the way I do,
Chasing anticipation.